Continuando a resenha do livro Niilismo Social, o historiador Paul Avrich e os anarquistas judeus dos Estados Unidos. E na parte 5 eu estava falando sobre o Alexander Berkman, de como ele teve uma atitude tomada por decisão própria e que não condizia com o restante do movimento anarquista, nem com os trabalhadores que ele queria defender, que ninguém apoiou ele. Então eu fui aprofundar sobre a biografia dele e percebi que a principal fonte usada na enciclopédia era o livro do Paul Avrich, que aparece aqui nesse documentário chamado The Free Voice of Labor. Ele aparece aqui no comecinho. E também da filha dele, que acabou continuando as pesquisas, esse daqui. Eu ainda não dou total crédito para ele, não, porque ele demonstrou nesse documentário aí não saber o significado de socialismo, nem saber o significado de comunismo, e nem saber o que significa propaganda pelo ato, pelo fato. Então, provavelmente esses velhinhos anarquistas que ele entrevistou, que eu ainda não falei, né, mas havia uma grande comunidade de judeus anarquistas nos Estados Unidos, imigrantes, que participavam ativamente das lutas daquela época. E tinha um jornal, que era esse daqui, o Freie Advertising. Eu acho que eles devem ter, os velhinhos que ele entrevistou, devem ter percebido também que o Paul não tinha um conhecimento exato de algumas coisas. Mas a pesquisa do Paul é muito boa, isso não tem como negar. E da filha dele também, tem uma palestra da filha dele, falando sobre a Emma Goldman e o Berkman. E tal. Bem, esses anarquistas judeus, eles começaram a ser organizados a partir da Inglaterra, quando Rudolf Rocker, que era um alemão não judeu, ele viajou para Londres, foi morar lá, e lá ele entrou na comunidade de pessoas falantes e que escreviam essa língua aqui, ó, acho que chama Yiddish. Essa língua aqui, que é falada e escrita, ele aprendeu a falar ela. Lá na Inglaterra, eles lançaram um jornal escrito todo nessa língua, sobre anarquia. E da Inglaterra foi feita uma seção nos Estados Unidos, jornal escrito nessa língua judaica aqui. Seção essa que acabou angariando vários dos imigrantes judeus que trabalhavam na indústria têxtil. Alguns eram filhos de comerciantes e tal. Então, formou-se um núcleo especificamente de judeus anarquistas. Eles fizeram uma escola moderna para eles. Incluído nesse grupo estava a Emma Goldman, famosa, o Alexander Berkman, que depois que foi liberto da prisão, depois de 14 anos, passou a ser bem atuante, e entre outros. Alguns deles que estavam vivos ainda na época que o Paul Avrich estava pesquisando, colhendo depoimentos, e quando foi feito esse documentário por um grupo de documentaristas anarquistas, chama Liberty Street.
Bem, o que deu para ver é que eles eram assim específicos mesmo, esses judeus. Tanto que quando eu percebi que o Berkman, pelo sobrenome dele, terminado em Man, era judeu, a gente sempre fica com receio assim: será que eu estou sendo antissemita de identificar a religião dele sendo judeu e destacando isso? Então, mais uma vez, eu fico com certeza absoluta que a gente não deve ter censura para pensar. A nossa filosofia deve ser totalmente livre de amarras, de quaisquer amarras. Então, se eu for pensar a questão da mulher, por exemplo, e vier na minha mente a percepção, as mulheres são burras, a coisa que o Carlos Imperial já falava em alto tom nos anos 70 e 80, que o melhor da mulher brasileira era a sua burrice. Se isso vier, eu tenho que colocar isso na mesa até para depois entender que, por exemplo, deve haver educação científica e racional para a mulher também. Então foi assim que começou o movimento feminista, por exemplo. Foi partindo da premissa de que as mulheres não estavam aprendendo as mesmas coisas que os homens. Ou seja, eu sou a favor de não ter censura alguma no processo filosófico, do início ao fim. Então, se eu notei que ele era judeu, isso chamou minha atenção. Se eu me censurasse na hora, isso ia passar despercebido. Mas como eu não me censurei, eu percebi que isso era sim uma questão. O judaísmo e a relação deles com os anarquistas. Esse documentário fala de como as duas coisas tinham a ver e não tinham, como alguns eram religiosos, outros não. E tinha esse núcleo específico da Goldman, de um outro artista, e do Berkman. Eles não eram anarquistas no começo, eles eram niilistas russos, que eles tinham vindo do Império Russo. E lá eles tinham lido um livro que chamava O Que Fazer, do Torkennikov, um nome assim, que esse livro retratava a história de uma moça de família que sai de casa porque ela não queria casar com quem a família dela queria que ela casasse, e um cara abriga ela, ou seja, ele se casa com ela, mas com um acordo em que ele não vai nem tocar nela, é só para tirar ela da família dela. E os dois vão morar juntos. E essa mulher depois acaba se apaixonando por um outro cara. E eles montam também uma cooperativa de costureiras têxtil. Então, o que eles estavam vivendo, a Emma Goldman, Berkman e um outro cara que eu esqueci o nome agora, Stein, eles estavam vivendo esse livro, era um romantismo de viver a realidade desse livro. E os niilistas russos, eles não eram anarquistas, eles, em um acordo do próprio movimento deles, que era bem organizado, eles decidiram fazer atentados contra o czar, ou seja, utilizar a violência. Foi algo decidido entre o movimento todo, e não era um movimento anarquista. Então tinha esse elemento deles praticarem violência, jogarem bombas. Agora, quando Berkman vai para os Estados Unidos e faz lá, vive esse sonho desse livro, né? Tenta viver na prática esse livro. E eles vivem até um caso de amor livre, um triângulo amoroso, uma relação a três, na verdade, da Emma Goldman, o Berkman e o Stein. Quando eles decidem ir lá matar o patrão durante a greve dos mineiros de Homestead, ele está fazendo algo assim fora do movimento anarquista. Muito mais a ver com o niilismo russo, porém, ao contrário do niilismo russo, no qual havia um entendimento coletivo de todo mundo que aquela ação seria benéfica, no caso do Berkman, ele tirou da cabeça dele, e o Stein e a Emma Goldman ainda apoiaram, dele fazer esse atentado ao patrão, que aí o movimento anarquista como um todo não tinha discutido isso. E muito menos aprovava, e nem os trabalhadores aprovavam. Mesmo os trabalhadores, eles pegaram em armas, os trabalhadores, contra os agentes Pinkertons, foram lá melar a greve. Ou seja, eles não eram santinhos contra a violência.
Mas esse ato específico do Berkman, ninguém aprovou. Então, valeu a pena pesquisar mais esse núcleo judaico para ter esse entendimento sobre esse caso do Alexander Berkman. Esses judeus, eles eram bem específicos mesmo e meio que misturados, assim. Misturavam anarquia com outra, com niilismo russo, muitas vezes. E o banditismo russo também. Então, teve o caso, por exemplo, de uma pessoa que fez uma bomba na casa dela. E a bomba acabou explodindo e matou muita gente que estava na casa. A casa era, acho que era tipo uma escola anarquista, uma coisa assim. E gente na rua também. Então, houve sim esses casos desses imigrantes judeus do Império Russo, influenciados pelo niilismo, para os Estados Unidos, para Nova York, que pensavam sim em jogar bomba, em fazer alguma coisa assim. Inclusive, eles passaram a chamar isso de propaganda pelo ato. Apesar de propaganda pelo ato, você fazer exemplos revolucionários de sociabilidade e usar isso como exemplo. E deu errado, né? A tentativa do Berkman de matar o patrão lá na mina de Homestead deu errado. Essa bomba também foi uma propaganda contrária. E é isso, mas pelo menos esclareceu, assim, no que. Quem era o Berkman, por que que ele fez as coisas que ele fez, por que que não tinha a ver com o movimento anarquista, e também de onde vem essa imagem que a imprensa explorou, que é do anarquista com um punhal na mão e uma bomba na outra mão. É o Berkman, né? Que ele realmente foi com um punhal caseiro para matar o patrão lá. Então a imprensa aproveitou disso e resolveu fazer uma propaganda para fechar sindicatos, jornais. Acabar com greves, prender sindicalistas, trabalhadores, fechar escolas, fazer um movimento de repressão, tudo baseado no exemplo do Berkman, que era algo muito mais, tinha muito mais a ver com a visão romântica dele do niilismo russo, que nem era, na verdade, a visão dos niilistas. Então, mas o governo aproveitou dessa imagem, então criou esse mito do anarquista niilista. Que queria resolver tudo na base da violência, isoladamente. Claro que isso não tem a ver com o movimento anarquista como um todo. Isso todo mundo é unânime em dizer, o Paul Avert, o Monteiro aqui, que a gente está resenhando, eu também, todo mundo, porque é um fato. Então é isso. Falou.